Meus amores, bem-vindos no nosso canal. Sim, vocês estão no canal certo, mas é porque é o mês das crianças, então estamos fazendo várias receitas de Dia das Crianças, mas também os adultos podem comer, né? Hoje nós vamos fazer o quê? Gelatina! Mas a gelatina é o quê? Saudável. Isso aí, sempre saudável aqui no canal, né? Vocês querem aprender a receita? Sim! Então, vem comigo! Gente, essa receita é muito fácil, a gente vai só bater tudo no liquidificador e vocês podem trocar vários ingredientes e fazer do sabor que vocês quiserem. E eu vou falando, vocês vão entender. O primeiro ingrediente que a gente vai colocar aqui no liquidificador é... O que que é isso? Iogurte. Iogurte natural. Esse aqui é um pouquinho adoçado, mas você poderia botar água pra fazer de uma gelatina normal. Essa é pra ficar mais consistente, como se tivesse um creme de leite, tudo, digamos assim. Coloca tudo. É uma xícara 200 ml. Essa receita, ela poderia ser vegana se você não usasse iogurte, se você usasse água. Porque a gente não vai usar a gelatina, a gente vai usar um ingrediente secreto que faz o mesmo efeito da gelatina, que eu vou falar daqui a pouco. A gente vai fazer de iogurte com morango. Coloca os moranguinhos aí dentro, Bela. Você poderia fazer de água com abacaxi. Pode colocar também? Pode. Posso também? Ai, Bela. Pega isso. Última é eu. Ai, e aí, a gente agora vai colocar o ingrediente secreto, que não é gelatina. Sou eu que coloco. Porque gelatina, mesmo que seja incolor, é feita de... vem do animal, né? E a gelatina normal não é legal, porque tem muito corante, açúcar e várias coisas ruins. A gente vai usar uma coisa que se chama agar-agar. Vocês já ouviram falar? Nunca. Na verdade, vem de alga, é feita a partir de uma alga. Então, é vegano. O que, que a gente tem que fazer? A gente tem que ativar, tipo, a gelatina. Eu botei 100 ml de água numa panela, coloquei uma colher de sopa do agar-agar e fiquei mexendo até ficar durinho. E aí a gente tem que botar imediatamente aqui, ainda quentinho. Aí você coloca com a espátula aí dentro. Pega essa espátula aqui, pra te ajudar. Foi? Eu vi que foi. Quem a gente vai fazer agora? Bater no liquidificador! Pode adoçar com alguma coisa, com estévia, xilitol, mel ou melado. Mas já tava adoçado. Agora a gente vai servir aqui nesses dois potinhos. Segura aqui. Eu em um e outro. Tá bom, um pouquinho nesse. Agora um pouquinho a Bela e depois um pouquinho a Malu. Mas aqui a gente ainda vai botar mais... Bota junto, Malu. Coloca tudo. Pronto, agora coloca mais um pouquinho nesse, que tá mais vazio. E agora a gente vai fazer o quê? Botar na geladeira. Comer? Botar na geladeira. Isso aí, pra endurecer. E comer. Vou botar lá e vou pegar o que eu já fiz antes e que tá pronto. Pra gente comer. Eu já tinha feito antes, pra não precisar ficar esperando, tá? Tá. Já volto. Todo mundo já comeu, já furou aqui a gelatina. E é isso. Essa aqui eu tinha feito de abacaxi. Só com muito pouquinho de água, porque o abacaxi já tem muita água. Tem uma aqui também. É, essa é de abacaxi. E essas aqui são de morango. E é isso. É, tem uma aqui. E essa é de gelatina. E eu achando que era fácil gravar com criança. Não param quietas aqui. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. E curte esse vídeo, compartilha e se inscreve no canal. Né? Tá todo mundo... Meus amores, bem-vindos. Vamos lá, quero ver. Senta direitinho. A gente não vai gravar, a gente vai ensaiar. Tá.